Na foto, Francisca tinha 18 anos. 40 anos se passaram e ela não esquece daquele momento em que esteve ao lado do então governador Pedro Pedrossian. Em 1967, ele inaugurou o Instituto de Previdência em Corumbá. Francisca era atendente no local. Porque eu ficava na entrada do prédio, recebendo as pessoas para serem atendidas. Ele falava assim: você é o cartão postal da nossa agência. Aquilo me enchia de orgulho. Pensa, eu tinha na época 18 anos. E adivinha para quem foi o primeiro voto da vida dela? Com meus 18 anos, meu primeiro voto foi dado para ele. Como Dona Francisca, outras pessoas anônimas foram ao velório. A mãe de Dona Isaura foi babá de Pedro Pedrossian em Miranda. Não existe outro igual, não vai existir. Nem governador, nem nada igual a ele. O corpo foi velado no alicerce de uma das obras do ex-governador, o Centro de Convenções Rubens Gil de Camilo. Aqui, boa parte da iluminação vem do céu. Com iluminação, com ventilação, a presença da mata no entorno, nós fomos muito abençoados de termos tido o Pedro Pedrossian no governo do estado. Foram tantas obras que o deputado Paulo Correia, que foi secretário de habitação no último governo de Pedrossian, vai propor uma homenagem ao padrinho político. Estou entrando com um projeto e hoje para levantamento da sessão, estou pedindo levantamento da sessão em nome do Dr. Pedro Pedrossian, em função de seu passamento, nominando o Parque das Nações Indígenas e o Parque dos Poderes, Parque Pedro Pedrossian. E o dia foi assim, muita gente prestando as últimas homenagens. Um homem visionário, né, que pensou o estado muitos anos para a gente ser o que nós somos hoje. Um visionário à frente do seu tempo, que empreendeu e fez. De Mato Grosso veio o atual governador. O povo de Mato Grosso, o bom povo de Mato Grosso, reverencia a este grande brasileiro que foi Pedro Pedrossian. Outros políticos de Mato Grosso que tiveram proximidade com Pedro Pedrossian também passaram pelo velório. Nós não podíamos deixar de não vir hoje a Campo Grande prestar esse tributo a esse grande brasileiro, a esse grande mato-grossense que fez a história dos 12 estados. Todos que estiveram no centro de convenções levaram um pouco de conforto para a família. Ele é um pai fantástico, um homem muito corajoso, jamais ia deixar de imaginar que eu fosse algum lugar sem o voto dele. Dona Maria Aparecida Pedrossian foi a companheira que dividiu as últimas palavras com o marido. Ele me disse no último dia que ele morreu, ele disse: Maria, estou cansado, agora está na hora de eu ir embora. Mas eu vou feliz porque cumpri tudo o que eu precisava fazer para o meu povo, para as crianças desse estado e, enfim, para o Brasil. Foram 62 anos de casamento com um homem que rabiscava suas ideias antes de concretizá-las. Um homem que, apesar de ter feito tanto, ainda dizia que precisava ter feito mais. Disse para mim que quando ele administrou, só faltou ele terminar uma obra, que é fazer do Hospital Rosa Pedrossian um centro médico melhor ou igual ao Alberto Einstein. Para a maioria, Pedrossian foi um político. Para a Dona Maria, foi um exemplo de homem. Eu me criei sem pai, sem mãe. E ele foi para mim o segundo pai e mãe. Eu devo a ele minha subsistência de 62 anos de idade, com que eu estive casada com ele. Tive lindos filhos. Uma família que me amava e que amou até a última hora, estiveram presentes ao lado dele.